Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu já venho fazer um vídeo de resenha pra vocês dessas toalhas umedecidas aqui, ó, da Esmilinguido Baby, né? Aqui na embalagem diz: toalhas umedecidas Esmilinguido Baby, luz e vida, sem álcool etílico, testado dermatologicamente. Contém 50 toalhinhas de 19,5 por 15 centímetros, com aloe vera, né? Aqui a página do Facebook. E aqui ensina, né, gente, como tirar da embalagem. Aqui não fala se pode ser usado em todo o corpinho do bebê, tá? Ele é de colinha, ó, mas a colinha dele é muito boa. Ainda já tá pro final e ainda tá colando. Ele tá cheio, assim, por causa de ar, gente, mas ele já tá pro finalzinho. A toalhinha, ó, tá um pouco emboladinha aqui, que a neném tava mexendo, mas ela sai uma por vez, tá? E ela é desse tamanho, ó, ela não é muito grossa, ela é uma toalhinha assim mais fininha, tá? Mas ela tem uma maciez muito gostosa. Ela é bem maciozinha, ela tem um cheiro bem forte. Eu particularmente amo cheirinho forte, então eu sou meio suspeita, né, a falar. Então ela tem um cheirinho assim bem forte. Ó, ela estica um pouquinho assim para mãezinhas que gostam de esticar, né, dobrar e passar no bebê. E essa aqui eu indico você estar dobrando, gente, porque ela é bem fininha e se você for limpar o número 2, acaba sujando tua mão. Então para xixi assim não precisa, mas pro cocô ela é um pouco fina, tá? Ela não é muito grossa, ó. Ela tem uma maciez gostosa. Ela não escorre água e nem faz nada, nada de sabão. Olha para vocês verem, tá? Olha, molhadinha assim na medida certa. Ela é bem umidazinha, mas não faz sabão e nem pinga água. E eu gostei muito dela, tá? Mesmo ela sendo assim fininha, ela tem um preço bom, acho que foi 4 e alguma coisinha. Então, assim, pelo preço e pela qualidade dela, ela não fazer nem sabão, tem um cheiro maravilhoso, um cheiro bem forte que eu amo. Então, para quem não gosta de cheiro forte, assim, para criança pequena, eu não indico muito. Então, assim, eu amei ela, gente. Se eu achar um preço bom, com certeza eu continuo comprando. Então é isso, foi só uma resenha bem rapidinha para deixar a minha opinião desse produtinho para vocês. Se vocês tiverem vontade de testar, né, mas não saber se é muito boa, assim, a minha única opinião, assim, contra é que ela é um pouco fininha demais. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Peço que deixem seu like para me ajudar na divulgação do canal. E você ainda que não é inscrito, se inscrevam, gente. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.